Tá ligado o microfone? Tá, né? Hello, galera linda! Para mim é uma alegria imensa estar aqui com vocês na segunda-feira, no nosso primeiro tempo, Matemática 2. Gente, que saudade! Tô morrendo de saudade. E hoje a gente vai ver um assunto espetacular, tá bom? Nós vamos resolver a tarefa de casa e vamos fazer mais exercícios para vocês fixarem mais. Qual é o assunto que a gente vai ver hoje? Semelhança de triângulos, que vocês já iniciaram na semana passada. Então, nós vamos resolver problemas que envolvam esse assunto. Posso contar com vocês? Gente, bom dia, um abraço imenso, cheio de saudade a cada um, tá? Amo vocês, saudade imensa. Meu povo, até estou aqui emocionada. Vocês sabem já, me conhecem, sabem como é que eu sou. Vou colocar aqui, coloquei aqui para você saber bem, né, o que é que a gente vai fazer hoje, tá? E vou colocar aqui também a página que nós vamos corrigir da tarefa de casa. Estão fazendo a tarefa de casa direitinho? Estão? É isso que eu quero saber de cada um. Então, nós vamos corrigir a página 124, questão 10 a 13. Ok? Obrigada, Ana Maria, você é show. Ok, galera, vamos corrigir a questão 10 a 13. Eu tenho certeza que os meus alunos lindos fizeram tudo direitinho. Esse é um assunto que nós já estudamos no nono ano, né? Então, nós estamos aqui mais para fortalecer, para fixar os conhecimentos e resolver questões de vestibulares. Se vocês observaram bem, todas essas questões de 10 a 13 são questões de vestibulares, tá? Vou iniciar. Posso? Posso? Eles estão dando bom dia, estão dando bom dia, estão com saudade. Morrendo de saudade. Uma rampa, questão 10, tá? Uma rampa, vou colocar aqui, de inclinação constante, como a que dá acesso ao Palácio do Planalto, em Brasília, tem 4 metros de altura, certo, meu povo? Na sua parte mais alta. Então, nós vamos fazer logo uma representação dessa situação, tá certo? Então, vamos fazer aqui, olha. Uma rampa, tá? Ele diz que na sua parte mais alta tem 4 metros de altura. Coloquei aqui 4 metros, certo? Aqui um pouquinho borrado. Tudo tem que ficar perfeito. 4 metros de altura, na sua parte mais alta. Uma pessoa tendo começado a subi-la, nota que após caminhar 12,3 metros, então a pessoinha está aqui. Está aqui a bichinha. Caminhou até, vamos supor aqui, 12,3 metros, tá? 12,3 metros vai indicar uma altura, tá? De. Quanto que ele fala aqui? 1,5 metros. Beleza? 1,5 metros. Em relação ao solo. Gente, vamos lá. Qual é a pergunta dele? Primeiro ele diz assim, no item A, faça uma representação, tá? Faça uma figura ilustrativa da situação descrita, uma representação. Nós fizemos. Essa é a representação. O que que acontece nessa questão? Que você tem que prestar atenção ao seguinte detalhe, tá? A rampa tem o comprimento, lógico, o comprimento vai ficar exatamente onde a rampa está. E a altura vai ficar no ponto mais alto em relação ao solo, tá? Muitas vezes o aluno confunde, coloca aqui a altura. Ou, quando a gente pede o comprimento, ele pensa que é a altura da rampa. Tudo bem? Estão entendendo direitinho? Estão interagindo eles? Hã? Certo? Então, gente, fazer uma figura ilustrativa. Já fizemos.
No item B, ele pede o seguinte: calcule quantos metros a pessoa ainda deve caminhar para atingir o ponto mais alto. Quantos metros? Se a pessoa está aqui nesse ponto, quantos metros até atingir o ponto mais alto? Certo, galera? Meu povo lindo, vamos ver aqui. O que é que a gente vai identificar? Nós vamos identificar os triângulos semelhantes, certo? Então, aqui eu tenho esse triângulo aqui, onde nós temos 12,3 mais x, tá? E a altura dele, 4 metros, é semelhante a esse menorzinho aqui, de 12,3 e a altura 1,5, beleza? Então, o que é que nós vamos fazer? Para descobrir o x, eu vou fazer 12,3 mais x, né? Os lados correspondentes, eu vou fazer uma proporcionalidade, lembram disso? Dos lados correspondentes. 12,3 mais x, qual é o lado correspondente do outro triângulo? 12,3. Assim como o 4, qual é o lado correspondente ao 4? 1,5. Martiana Paula teve aí a operação com vírgula e tal, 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 tal. Gente, só afastando a cadeira, tá? Então, vamos lá. Tem a operação com vírgula para facilitar os cálculos. Galera, multiplica tudo por 10. Aí você se livra dessa vírgula que eu sei que você detesta. Então, aqui fica 123 mais 10x sobre 123 igual a 40 sobre 15. Mas, tia Paulinha, posso fazer mais alguma coisa para facilitar? Pode, sempre pode, tá? Vamos cancelar aqui, ó, por 5 dá 8, por 5 dá 3. Vale, ainda dá para fazer mais, né? Dá para fazer mais. Aqui por 3 dá 1, por 3, 41. Só o filé? Vamos continuar. 123 mais 10x igual a 8 vezes 41. Que dá quanto? 8 vezes 1, 8 vezes 4, 328. Só o filé? Agora vou isolar o x, né? 328 menos 123, tá? 10x quanto é, quanto é, quanto é, quanto é? 205. Vou subir aqui, tá? 205 dividido por 10, 20,5 metros. E eu corro pra galera que já terminou o problema. Ok? Quem entendeu, faz aí. Legal. Quero ver. Certo? Meus amores. Lindos. Quem entendeu, faz aí, tá? Tem alguma... Não tem alternativa para marcar. Os próximos tem. A gente vai marcar as alternativas quando terminar. Então, galera, vamos para o problema 11, tá? Então, eu quero todo mundo interagindo, tá? Aprendendo e vou apagar, ok? Já vou apagar. É bom a live, porque depois, à tarde, quando vocês estiverem fazendo a tarefa de casa, vocês podem rever tudo que foi explicado, certo? Tudo que foi explicado, rever e ver a explicação novamente. Joiado, beleza? Vamos para o problema 11. Problema 11. Vou ler, tá? Um telhado inclinado reto foi construído sobre 3 suportes verticais. Esse aqui é fácil mesmo. Vou lendo e conforme a leitura eu já vou fazendo logo o desenho. 4 metros é o primeiro suporte no ponto A. Depois... fazer aqui, tá? Para marcar o próximo suporte. Vamos supor que esteja aqui, né? Que é no ponto B. E aqui tem o ponto C, suporte de 6 metros. Confere aí, gente. Confere aí.
12 metros e 8 metros. Vou fazer de preto tudo que tem na questão, tá? E de azul, aquilo que a gente vai construir, certo? Certo, amores, a minha vida? Morta de feliz eu estar aqui com vocês. Um telhado inclinado reto foi construído sobre três suportes verticais de aço, colocados nos pontos A, B e C, como mostra a figura a seguir, que foi a que a tia Paulinha desenhou. Os suportes nas retas, nas extremidades A e C, medem respectivamente 4 e 6, tá? E 6 metros de altura. A altura do suporte B. Gente, ele quer a altura do suporte B. Vamos chamar de X. A altura do suporte B, tá? Amores, aqui eu tenho quadriláteros, né? Mas, para resolver uma questão dessa, eu vou fazer o seguinte, traçar uma paralela aqui, né? Porque traçando essa paralela, 4 metros, é esse mesmo comprimento aqui, ó, tá? De azul, tá? Aquilo, o raciocínio que eu vou construir, eu coloco de azul, para você me acompanhar. 4 metros, beleza? Se o suporte aqui, que está no ponto B, eu chamei de X, esse segmento pequenininho vai ser o quê? Tudo que é X menos 4. Só o filé? Mas aí eu sei também que esse comprimento aqui, ó, esse 4, esse 4, esse 4, está aqui. E eu faço 6 menos 4. Quanto é que dá 6 menos 4, meu povo? 2 metros, né? Mas tia Paula, vou passar esse desenho para cá, porque você deve estar se perguntando, e aí, como é que eu vou fazer esse negócio? Tá aqui, ó. Estou passando os triângulozinhos para cá. Beleza? Aí 2x menos 4. Estão vendo aqui, né? Tracei essa paralela para construir esse triângulo menor e o triângulo maior. X menos 4 e 2. Acontece que esse lado maior, eu tenho a medida dele, do ponto A ao ponto C, que é 12 mais 8, que é 20. Mas também eu tenho a medida do ponto A até o ponto B, que é essa medida aqui, né? Que é quanto? 12. Estão entendendo direitinho como é? 12, essa medida está aqui. 12 mais 8 é a medida maior. Tenho aí os meus dois triângulos semelhantes, concordam? Estão concordando, Bela? Não tem nada? Aff, nossa, vocês estão entendendo? Eu tenho que saber. Então, eu vou fazer aqui. 20 está para 12. 20 está para 12. Assim como 2 está para x menos 4, né? Então, o lado maior está para o menor, o lado maior está para o menor. O que é que eu vou fazer aqui, ó? Por 2 dá 1, por 2 dá 10, né? Também vou simplificar aqui, vou até colocar de vermelho para não ficar amontoado. Por 2 dá 5, por 2 dá 6. Só o filé? Então, aqui eu vou multiplicar aqui, ó, os meios pelos extremos, né? Então, fica 5 vezes x menos 4 igual a 6, tá? 5x menos 20 igual a 6. 5x igual a 26. Quem é o x? 26 dividido por 5. Só o filé? 26 dividido por 5, 5,2 metros. Beleza? Ah, demora, gente. Cauã, me perdoa, tá? É porque a Ana Maria aqui, sem as meninas aqui, a Ana Maria e a Bela, não sou nada, porque é elas que estão aqui mandando as mensagens de vocês, tá? Tá certo, você tá certo. É porque eu não sou uma pessoa calma, eu vou tentar ser mais calma. Eu sou uma pessoa, né? Quem assiste minhas aulas sabe que eu sou um pouco elétrica, mas eu vou tentar ser mais calma, tá? Tá? Beijo, Calvão. Meus amores, tá aqui o problema, tá?
Se tiver alguma dúvida, é só dizer, certo? Que eu estou aqui para explicar, ok? Para deixar tudo claro, para vocês ficarem expert. Esse assunto aqui, gente, semelhança de triângulos, vocês conseguem sair de problemas assim, ó, que vocês nem imaginavam, tá? Então, é muito importante saber desse teorema. Que é esse, né? Quem foi que pediu? Enzo! Vou repetir, tá? Enzo, presta atenção. Ele tem... O problema diz que ele tem três suportes. Não é isso? O primeiro suporte está no ponto A, 4 metros. O segundo suporte é a medida do suporte que ele quer calcular, que eu coloquei aqui, chamei como X. O terceiro suporte está no ponto C, 6 metros. Certo? Mas aí, é como eu disse no início, vamos construir alguns triângulos para eu poder fazer a semelhança, né? E aqui eu tenho quadriláteros, não é isso? Então, o que foi que eu fiz? Esse segmento de reta aqui, tracejado de azul, é esse mesmo segmento que eu tenho de A até C. Então, eu fiz 12 mais 8, 20, tá bom? Vou até colocar aqui, ó, para ficar mais claro. A, B, C, certo? Esse aqui, esse suporte que eu chamei de X, eu preciso desse segmento pequenininho aqui. Então, se tudo é X e esse segmento é 4, o pequenininho vai ser X menos 4. Então, eu tenho tudo que é X, o outro segmento é 4. Então, o pequenininho será o quê? O todo menos o segmento que está aqui, 4, tá bom? X menos 4, coloquei o X menos 4 aqui. Esse aqui é 2, vale, tia? Como foi que a senhora descobriu? Tudo não é 6, esse não é 4, 6 menos 4, 2, tá aqui 2. E aí você aplica o teorema da semelhança dos triângulos, ou seja, coloca os lados homólogos. Lados homólogos são lados correspondentes. Eu acho mais bonito homólogo, tá? São lados correspondentes. Ou seja, qual é o lado correspondente a 20? 12. Então, eu coloquei 20 está para 12. Assim como 2 está para x menos 4. Gente, e sempre a gente... O que vocês puderem fazer para simplificar, façam para simplificar para não ficar um número muito grande. Então, simplifiquei, tá? Por 2 dá 1, por 2 deu 10... O 10 e o 12 também simplifiquei por 2, deu 5 e 6. Eu sempre simplifico, tá? Para ficar menor. 5 vezes x menos 4 e 6 vezes 1. Quem é um x? Quem é um x? 26 dividido por 5, que dá 5,2. Beleza, Enzo? Entendeu agora? É porque eu falo rápido mesmo. Ah, é Renzo, tá? Tá certo. Meu povo, vou apagar, tá? Nós temos que correr um pouquinho. Questão 12, maravilhosa, próxima. Certo? Gente, o que é que vocês observam em relação, né? Se for comparar os problemas geométricos, que é os problemas relativos à geometria, os problemas relativos à álgebra, o que é que vocês observam? Problema de geometria, por que é emocionante? Porque você vai fazer uma construção a mais. Você vai fazer uma construção a mais, tá? Você vai ter que enxergar algo que tem por trás. Torna-se emocionante porque você é o dono da situação. Você está ali manejando os elementos geométricos para resolver o problema, né? Vamos ver aqui. Álgebra. Álgebra, você também tem um raciocínio peculiar à álgebra, né? Mas, muitas vezes, se você souber a técnica só, você desenrola o resto, tá? A geometria, você tem que desenvolver algumas habilidades específicas. Geometria é lindo, lindo, lindo. Vamos lá. 12. Problema 12. Vou logo desenhando, tá? Quem me conhece sabe que eu adoro desenhar. Aí aqui fica o A, o D, o E, ângulozinho, alfa, vou nem colocar aqui que já é congruente,
alfa. Aí eu tenho aqui o F, o G, ponto B, ponto C, né? E aqui alfa e aqui alfa. Gente, vamos ver aqui. Quando ele fala aqui, ó, que esse ângulo é alfa, que esse ângulo é alfa, que esse ângulo é alfa, né? Vocês devem lembrar daquele conteúdo que tem retas paralelas cortadas por transversais, vai determinar ângulos congruentes, né? Tá certo? Um dos tipos de ângulos são congruentes. Esse alfa tem a mesma medida desse alfa, tem a mesma medida desse alfa. Só o filé? Essa aqui é fácil mesmo, a gente resolve 15 segundos. Mackenzie, São Paulo. Se AB é igual a 5AD, que é igual a 5FB. Tia, pelo amor de Deus, é muita coisa. É não. Essa muita coisa aí é que traz a resposta. Aí ele diz que quer o FG sobre o DE. Vala-me Deus, quer o FG sobre o DE. Ele aqui está dizendo que eu vou trabalhar com esses dois triângulos, ó, com o triângulo ADC, vou trabalhar com o triângulo ADE, que é semelhante ao triângulo AFG. AFG. Só o filé aí, tá? Tudo bem? Pronto. Aí ele diz, gente, ó, 5AD... Ele diz aqui que ele traz essa igualdade, vou usar essa igualdade a meu favor. 5FB. Se eu cancelar 5 com 5, o AD é igual ao FB. O AD é igual ao FB. Esse segmento tem a mesma medida desse. Acontece que ele diz que o AB é 5AD, não é isso? O AB é 5AD. Amores, se eu tenho aqui um AD, aqui eu tenho um AD com mais um AD, dá quantos AD? 2, né? Então, eu tiro, daí eu tiro o seguinte, que o FD é 3AD, certo? AD está aqui, vou até colocar aqui, tá? Frisar bem. E aqui eu tenho 3AD. Vala por quê? Porque eu não tenho que ter 5AD de A até B. De A até B eu tenho que ter 5. AD com mais um AD, 2AD. 5 menos 2 sobrou para o DF 3AD. Beleza? Triângulos semelhantes, tá? Vamos lá. Ele quer o FG. Ó como é fácil. FG... FG sobre DE. FG sobre DE. Galera, vamos pegar o maior, né? Os lados homólogos. Se aqui eu comecei no maior, do FG está para o DE, o maior triângulo está para o menor. Vou pegar o AF. AF, quanto é AF? 1AD com mais 3AD. Quanto é? 4AD, né? Só o filé aí. 4AD vai estar para o lado AD do triângulo que é semelhante. Esses dois triângulos não são semelhantes? Vocês têm que primeiramente identificar os triângulos semelhantes, tá? Eles estão conseguindo identificar comigo, Ana Maria? Então, é porque estão concentrados, beleza. Só o filé. Então, o FG, cancelei o AD com AD, né? Porque aqui tem uma multiplicação. O FG sobre DE é igual a 4, eu já resolvi a questão, né? Você, num vestibular desse, Mackenzie, São Paulo, uma excelente faculdade, né? Você resolveria isso aqui, ó, de olhos fechados, né? Aquelas questões, 15 segundos. Aí você marca lá o item B, tá? Certo? A aluno que diz, tia, é, realmente geometria é fácil demais, né? Tudo bem aqui? Só o filé? Posso para a próxima? Vou para a próxima, tá? A próxima também é uma questão conhecida. Diga, Bela. Por que, que é 4AD? Por que, que é 4AD?
né? Galera linda. A, B, ele disse que é 5AD. 5AD. Mas eu vi aqui, olha, pela igualdade que ele me deu essa igualdade aqui. O problema, né? Eu peguei o 5AD igual ao 5FB para eu saber. Cancelei aqui o 5. E o AD, ele é igual, olha, o AD é igual ao FB. Se eu tenho 5AD, quanto é 5 menos 2? Que é a medida desses dois segmentos, do AD e do FB. 5 menos 2, 3AD. Então, sobrou para o DF, 3AD. Então, se esse triângulo aqui, o AFG, ó, tá vendo aqui, ó, AFG, é semelhante ao menor, que é o ADE, nós vamos pegar o lado do maior, 3AD com mais 1AD, 4AD. 4AD. Está para o lado do menor, que é AD. Aí eu cancelo aqui, ó. Tá? Se eu cancelo, quanto é que fica aqui? 4. Que é uma multiplicação, cancela AD com AD. E o que é que resta? 4. Poderia ter chamado isso aqui de X também, ó. 3X e aqui X, tá? Certo? Tá claro, gente? Tem que ficar claro. Tudo bem, Bela? Daniel, é? Danielzinho, tá claro? Se você quiser, eu repito novamente. E aí, Daniel? Tá tudo bem? Ah, certo. É, gente, o negócio aqui tem que esperar. A gente tem que ser... né? É uma nova realidade, mas tendo a companhia de vocês, mesmo à distância, para mim, é uma alegria muito grande. Estou muito feliz, tá? Tá com muita saudade dos meus primeiros anos. Diz, Bela. Certo. Só falta você, Daniel. Cadê você? Não saiu, não, né? Cadê você, Daniel? Meus amores, enquanto o Daniel responde, ó, Daniel, estou esperando por você responder. Enquanto o Daniel responde, a gente vai comentar a questão 13, tá? Da Universidade Federal, né? Também do Rio Grande do Sul. Questão 13, que através dessas duas circunferências aí, né, tocadas por duas tangentes T e S, nós vamos construir nossos triângulos. E aí, Bela, tudo bem? Vou passar, tá? Ok? Apagar aqui. Muito bem, Daniel. Ótimo. Esse desenho aqui, vou tentar aqui fazer, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Questão 13. Esse aqui é difícil. Sem régua e sem compasso. Pense aí. Tem que ter aqui uma concentração extra. E traçar aqui a tangente. Diga. Não, não sabe. Mariana foi? Maria Júlia. Maria Júlia, amor, nós trabalhamos com letras somente, tá? Tá certo? Questão 12, nós trabalhamos só com letra. Não sabemos o valor do FB, certo? Colocamos que o FB é igual ao AD, certo? De acordo com a igualdade que a questão nos deu, tá bom? Gente, é mais ou menos assim, tá? Aqui... tentar aqui fazer, gosto dos meus desenhos bem maravilhosos. Aqui eu tenho o ponto P, tá? Aqui eu tenho o centro do primeiro. Ele diz que o raio é 4. Galera, a questão, ele já deu tanto para vocês, tá?
Vou chamar esse ponto aqui de A, esse aqui de Q. Aqui é a reta T, aqui é a reta S, tá? Aqui é 2 e aqui é 4. Vou ler a questão, tá? Com calma, tô calma. Observe os discos de raio 2 e 4, tangentes entre si. Ele colocou aqui, ó, e ele já colocou que aqui é 90 graus, né? Que isso aqui é uma propriedade que vocês conheceram lá na geometria plana do oitavo ano. Que toda reta tangente à circunferência, ela é perpendicular ao raio. Só o filé aí. Ela é perpendicular ao raio, ou seja, vai formar um ângulo aqui de 90 graus. Mas aí vamos ver o que é que ele quer. Ele quer a distância entre P e Q. Vou ligar aqui, né? Primeira coisa que você faz, ligou. Ele quer a distância entre P e Q, tá? Vale, tia, como é que eu vou saber? Amores, vem comigo aqui, tá? Foco. Do centro até os pontos equidistantes da circunferência, eu tenho um raio, então vou ter dois. Do centro até esse ponto, vou ter raio, que é 4. Entenderam esse raciocínio? Então, aqui eu tenho um raio e aqui eu tenho um raio. Só o filé, né? Ele quer a distância de P até Q. Vamos pôr aqui, ó. Ele quer a medida desse segmento. Gente linda, para eu obter a medida desse segmento, eu vou fazer assim. O AP eu vou chamar de X, tá? X. Estão vendo aqui, ó. De azul foi o que eu construí. Sempre vai ser assim, ó. De azul foi o que eu construí. De preto é o que dá a questão, certo? Agora eu vou tirar daqui aquilo que você vai usar. Quem é que você vai usar? Olha, você vai usar isso aqui, tá? Vamos desenhar esse negócio aqui mais bonito. Você vai usar isso aqui, ó. Certo? Aqui é 2, aqui é 4. Nós chamamos isso aqui de x. Vamos somar esse 2 mais esse 4, que dá 6. Vou pegar esses pontos, ó. P, A, Q. Certo? O que foi que a tia Paula fez? Pegou o que nós vamos usar da questão, coloquei aqui, ó. De P até A, x. De A até Q, 6. 2 e 4. Certo? Só o filé. Pronto. Chegando aí, nós vamos fazer a semelhança dos triângulos, né? Vamos lá. Eu tenho aqui de P até Q, x mais 6. X mais 6. Tá? Vamos lá. Os lados homólogos. Quem é o lado homólogo a 4? 2. Então você faz aí, ó. 4 está para 2. Quem é o lado homólogo de x mais 6? X, né? X mais 6, x. Quem são os triângulos semelhantes aqui? Gosto sempre de que você saiba identificar os triângulos. Às vezes você fica perdido porque você não sabe identificar os triângulos. Chamei esse ponto de B e esse de C, tá? ABP, triângulo ABP, é semelhante ao triângulo, tá? Vou fazer aqui, CPQ. CPQ. Tá? Triângulozinho menor, ABP. Triângulo maior, CPQ. Beleza? E fiz a proporcionalidade entre os lados. E vou agora seguir já para calcular o x, né? 4 dividido por 2 dá 2. Beleza. 2x igual a x mais 6, né? 2x menos. Ai, desculpa. 2x menos 1x dá igual a x. X igual a 6.
Fala-me, Deus. Então, X é 6, mas PQ, que é o que você quer calcular, o PQ é X mais 6. PQ é X mais 6. Portanto, se o X é 6, 6 mais 6, 12. Isso está em centímetro, é? Não, não tem unidade. Então, alternativa D, 12. Tá claro aí? Questão boa, que envolvem vários conceitos, várias propriedades, né? Reta tangente com raio 90 graus. Você sempre vai tentar construir os triângulos e ver que, verificar que são semelhantes. Certo? Ok? Geometria é uma brincadeira. É um quebra-cabeça. Você tira de um lado, põe no outro, você constrói o que você acha que é necessário. Às vezes, nem precisa construir, né? Já é uma aplicação direta do teorema. E o mais legal de tudo é que todo, se você for olhar os livros antigos de matemática, tem lá a resolução algébrica e tem a resolução geométrica. Certo? E às vezes, lá na frente, quando vocês tiverem segundo, terceiro ano, se vocês quiserem se aprofundar mais, vocês vão verificar que existe resolução. No campo dos números complexos, existe resolução. Também com a geometria plana, e é legal porque uma coisa faz ponte com a outra, tá? Certo? O mesmo problema pode ser resolvido de várias formas. Tudo bem, né? Aí, agora eu vou para o 14. Vou deixar aqui. E vou colocar o desenho do 14 aqui, tá? Acho que dá para você. Vou desenhar ali mesmo. Que aqui pode ficar muito ruim para vocês verem. Semelhança de triângulos, né? Semelhança de triângulos está ligado ao teorema muito conhecido. Qual é o teorema? Respondo aí. Qual é o teorema que é muito conhecido? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Qual é o teorema que é muito conhecido de vocês? Hein? Ninguém lembra? Pelo amor de Deus. Foram meus alunos no nono ano de geometria. Tenho certeza que lembram. Podem dizer aí. Tô só desenhando aqui, tá, galera? De Tales! Ei, muito bem, de Tales. Exatamente, gente. Né? Vocês podem ver que os conhecimentos, eles têm uma associação. Não é só matemática, não, né? As outras disciplinas também a gente verifica uma associação. E quando a gente verifica as associações entre os conteúdos, fica mais fácil de aprender. É de aprender mesmo. Você aprende verdade. Vamos lá. Dois quadrados. Tá aqui um, tá aqui o outro. Isso aqui é que é boa mesmo. De lado 2 e o lado do menor é 1, tá? Certo? Quanto mede MN? Vou colocar de azul, MN. MN é esse segmento aqui. Quanto mede esse segmento? Né? Tia Paula, pelo amor de Deus, onde é que está aí os triângulos semelhantes? Vamos ver. Tá na cara, tá não? Ponto A, ponto B, ponto C. Gente, se esse segmento aqui, que é o lado do triângulo menor, é 1, você vai tirar o MM, que é X, e vai colocar, ó, de azul, tá? Azul, que a gente combinou. 1 menos X, tá aqui, ó. 1 menos X. Gente, se eu calcular o X, eu calculo o MN. Eu não chamei MN, segmento MN igual a X. Se eu calcular o x, eu calculo o mn, né? Sim, tia, e aí? Achei aqui 1 menos x. Posso fazer uma proporcionalidade com 2, né? Posso? Vocês acham que esses triângulos aqui são semelhantes?
Vou chamar aqui de D, N e C, tá? São semelhantes? São, né? Vamos justificar. Transversal, paralela, ângulozinhos aqui correspondentes, tá? Pronto, estou justificando, só uma explicação a mais para vocês, um esclarecimento. Mas aí eu preciso saber quanto é de A até C, ó. Se aqui eu tenho 2 e o lado do triângulo menor é 1, 2 mais 1, 3, concordam ou sem corda? Né? Então de A até C eu tenho 3. O lado do triângulo 2 do maior, o lado do triângulo menor 1. Pronto, né, gente? Gente, ó. Para ficar mais claro para vocês, eu vou fazer o seguinte: vou pegar dessa representação aquilo que nós vamos utilizar. O menos x daqui para cá, 3. Esse segmento é 1, tá? E aqui 2. 2, né? Então aqui eu fico D, A, B, C. Esse pontinho é o pontinho N. Certo? Vamos identificar os triângulos. ADC. Certo? Acompanhando aí o raciocínio. Vixe, eu só tenho 3 minutos. E CBN. Beleza aí? Pura, beleza, pura, beleza, pura. Então, eu vou fazer agora a proporcionalidade entre os lados correspondentes, não é isso? Se forem triângulos semelhantes, eu posso fazer o quê, ó? 2 está para 1 menos x. 2 está para 1 menos x. Assim como 3 está para 1. 3 está para 1. Né? Todo mundo percebeu aí o lance? Produto dos meios pelos extremos, tá? 3, vou multiplicar o 3 vezes 1, 3 menos 3x igual a 2, certo? Menos 3x é igual a 2 menos 3. 3x é igual a 1. X é igual a 1 terço. Tinha que resposta esquisita. Se o x é igual a mn, é igual a 1 terço. Amor, olhe para as alternativas. Olhe para as alternativas. Tem aí 1 terço? Tem. Alternativa B. Alternativa B. Né? Quando você. Não, não entendi. Como é que vão fazer para mandar a tarefa de casa para o Q mágico? Essas orientações a supervisora deve ter dado para vocês. Eu sinceramente, eu não sei se vocês fazem a tarefa no Q mágico ou se vocês, que a tarefa de casa vai na agenda de vocês, né? Tarefa de casa, tá? Vai na agenda de vocês, vocês resolvem a tarefa de casa. Eu creio que seja no Q mágico, mas é bom você entrar em contato com a supervisora e perguntar, tá bom? Como é que você resolve a tarefa? Como é que a gente vai saber que você resolveu, não é isso a pergunta dele? Se tira foto ou não. Então, por gentileza, você entra em contato e pergunta. Algum colega também já deve estar sabendo, tá? Essas são orientações que a supervisão deve dar para vocês, tá bom? Como vocês vão passar essa tarefa de casa, certo? Ok? Mas façam a tarefa. Não esqueçam de ir lá no Q mágico. Eu sei que no Q mágico tem a agenda do dia. Você olha a agenda do dia. Que é o que a tia Paula fez, correção e a tarefa do 14 ao 17, né? Então, faltou fazer o 15, o 16 e o 17. Aí eu faço na próxima aula. Entenderam como é? Mas vocês, por gentileza, olha o que é a tarefa e façam a tarefa, né? Só tem a ganhar, certo? Quem faz tarefa só tem a ganhar. A gente tem que exercitar. Nada na vida a gente aprende sem exercitar. Nada. Esse exercício diário é que nos deixa mesmo bom, bom. Meus amores, olha, para mim, pense aí, alegria imensa estar com vocês, louca para dar um abraço a cada um de vocês, tá?
pedindo sempre a Deus que proteja vocês, que vocês estejam aqui logo, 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 eu tenho certeza. Nós vamos voltar dessa pandemia muito melhor do que a gente já era, porque a gente está vencendo a cada dia, tá? Tudo bem? Beijo bem grande a todos. Beijo, fui.